Nós vamos criar a partir das sandálias que os meninos costumam usar. E quebra, e aí a gente vai criar uns carimbos a partir disso. Aí aqui assim, tem esse carimbo aqui. Esse parece mais telhado. Tá vendo que ele é assim, feito de telinha? Aí a gente pode pegar e tirar o telhadinho e deixar só os beiral do telhadinho, né? Mas a gente vai tentar fazer isso já tirando triângulos. Triângulos e as coisas da fachada daqui. Como é que são as fachadas? A gente pode tirar assim, ó, um triangulinho, né? Pra fachada, não fica interessante? Então tá, então a gente pode tirar esse assim, a gente já pega no risquinho, certo? E aí você pode ir criando suas fachadinhas, porque as fachadas são várias, né? Tem fachada que é daquele jeito que eu gosto, como que é que ele faz? A máscara. Eita. Tá, eu sem máscara na fita é horrorosa, né? Então aqui, ó, nós vamos criar telhados. Telhados a partir daquilo que a gente conhece aqui no município. Tem esse aqui que é clássico, tem aquele outro que é um clássico também, que é um que vai retinho. Depois ele vem assim, depois faz assim, né? É um dos telhados que se tem de fachada por aqui, né? Que a gente pode estar usando, né? O que mais que tem de telhado de fachada? Tem ele só o quadradinho também, não tem só o quadradinho? Nós vamos tirar uns desses e aqui a gente vai tirar a parede, certo? As paredes a gente vai tirar de tal forma que possa desenhar na parede, ó, o tanto de parede aqui, que eu possa estar desenhando aqui na proporcionalidade. Alguma coisa que eu possa pôr, que eu posso tirar assim umas paredes, certo? E essas paredes podem ser o quê? Essas paredes podem ser feitas com portinhas, a gente pode tirar. Janelas que a gente pode colocar também. Isso? Isso. Isso. Esse aqui é tirar esse pedaço aqui, né? E aqui já acendei inteiro. Muito bem. As casinhas de crochê, tá? Quer tentar tirar esse ou quer que eu tiro ou você vai tirar um lápis pra você? Você pode tirar desse daqui. Esse tá mais fácil. Solta fácil. Mas pode também da forma que eu vejo aqui.
Rita.
conseguiu o seu? Consegui, agora falta pra fazer a parte dele. Mas parte dentro, né?
Estou achando ele aqui.